todas as antigas tradições de conhecimento, a água está relacionada com os nossos sentimentos mais profundos. E emoções e sentimentos estão intimamente relacionados com a nossa porção feminina, né? Que diz respeito à aceitação, que diz respeito à receptividade. A consciência humana, ela é estruturada através da união do masculino e do feminino. A água na mitologia é lindo porque, por exemplo, o oceano representa o inconsciente. Então, é dali que todas as coisas nascem. Então, os heróis, quando eles fazem a travessia do oceano, como Ulisses, quando ele volta para casa, ou como alguns dos trabalhos de Hércules, o que ele está fazendo é adquirir consciência. É sair do estado inconsciente para o estado consciente. E essa consciência, ela sempre vem pela percepção das emoções. E aí está de novo muito claro na palavra, porque a palavra emoção é em moção, é em movimento, em fluxo. Se você observar, a água nunca impõe a cor dela a nenhuma outra substância. Ela simplesmente aceita tudo o que você oferece para ela, de uma forma completamente passiva, gentil, amorosa. Quem tem na mitologia a ver com a água também é a Vênus. A Vênus é o amor como o elemento que liga e conecta todas as coisas. E a água é o que conecta. Se você pensar, por exemplo, a terra, você não consegue moldar nada só com terra. Você só consegue moldar alguma coisa quando você tem terra com água. E aí ela vira algo. Porque a estrutura sem a emoção, não acontece nada. Por isso que a Vênus é a que dá a liga em tudo. E a Vênus sempre nasce da água. Porque nasce das nossas emoções e, sobretudo, da gente surfar nelas, da gente entender. E aos poucos nós fomos tendo pesquisadores como Masaru Emoto, que fez uma grande pesquisa com os cristais de gelo, que era a maneira que ele tinha de poder fotografar a água. E uma coisa muito interessante é a gente perceber que, quando nós falamos obrigado, graças, thank you, arigato, os cristais tomam forma diferente. Mas todos eles são harmônicos e muito bonitos. E quando você fala uma frase, você está sujo, faça isso. Diferente de por favor, me dê isso. A vitalidade se destrói completamente. Olha a configuração da transformação da essência da água através das palavras. Cada elemento físico tem uma inteligência interna, divina, energética. E segundo Kabbalah, a água é chamada a luz líquida. Agora, não é uma luz física. A luz, segundo Kabbalah, é um código que apresenta aquela fonte infinita da abundância, da vida, da energia cósmica, da vitalidade. Tudo depende da energia que o ser humano injeta para o universo em geral e também a água. Está tão clara a relação da água com a gente, é só ver o que acontece com as emoções com a água. Se está com medo, você seca. Se está triste, você chora. Se fica com tesão, você fica úmido. Nós somos aquosos, porque nós somos 70%, a criança nasce com quase 85% de água. A nossa vida inicia-se na água e ela é água quase que o tempo todo. Esse fluir do que somos nós, e que é o fluir do tempo, o fluir da vida, uma transformação incessante. A água que nos mata a sede, que nos purifica, que nos limpa. E a nossa atmosfera é líquida, tanto que nós falamos da umidade do ar. Então, nós estamos vivendo num mundo aquoso e está tudo interrelacionado e se comunicando.
Então, é muito evidente a relação que tem entre a maneira como a gente trabalha as nossas emoções, a maneira como a gente trabalha as nossas águas, a nossa circulação, e a maneira como a gente acabou tratando as águas de fora. Elas são um reflexo idêntico uma das outras. E se a gente não percebe isso, não resolve nem a coisa das águas de dentro, nem as coisas da água de fora. E quando você trata uma, você percebe a outra e vice-versa. Se a gente quiser ter uma noção, ainda que superficial, do nível de consciência de uma cidade, de uma aldeia, de um aglomerado humano, geralmente a gente se aglomera em torno, perto de rio, né? É só dar uma olhadinha no estado desse rio. Qualquer aglomerado urbano surgiu na história do planeta sempre em função de um corpo hídrico. Todas as cidades, todos os aglomerados humanos têm como uma premissa a água. E a água fácil, a água pronta, ou seja, a água do rio. Quando eu chego num lugar, a primeira coisa que eu gosto de fazer, de verdade, antes de olhar para as casas, conhecer as pessoas, ser apresentado para o lugar, é deixar o rio me contar sobre o que está acontecendo lá. Então, procuro um rio, bater o olho no rio, 30 segundos, eu já sei o que está acontecendo, onde é que estão os nós daquele lugar, né? E o que está acontecendo com a educação, com a cultura, com as políticas públicas, com o empoderamento social, com a mobilização, né? O Rio está falando tudo isso para a gente. A história do Rio Pinheiros é, na verdade, a história da cidade de São Paulo e talvez da região metropolitana de São Paulo. Nessa imagem, a gente pode ver aonde começou São Paulo, que foi nesse promontório aqui, na confluência do rio Tamanduateí com o rio Tietê, aonde tem o pátio do colégio, a igreja da Sé, São Bento, São Francisco do Carmo. Nós temos, em amarelo, as várzeas dos rios, né? Então, vocês podem notar que elas são muito extensas. A ocupação dessas áreas baixas colocou uma vulnerabilidade adicional na cidade. Aos poucos, a cidade se expandiu na direção do Rio Pinheiros. Na década de 1920 e, em seguida, 1930, a cidade precisou de energia elétrica e se fez um projeto que definiu o futuro do Rio Pinheiros e que orientou em grande parte a drenagem de toda a região metropolitana. O rio Pinheiros foi canalizado, era um rio todo cheio de meandros, com várzeas, lagoas, brejos. Ele foi canalizado, foi retificado e foram feitas três represas. Uma na foz do rio Pinheiros, junto do rio Tietê. Uma outra na região onde hoje nós temos o Morumbi, a represa de Traição. E outra em Pedreira, que é na região de Santo Amaro. Essas três represas receberam também bombas, turbinas, para levar o rio para a região das suas nascentes. E criou a represa Billings. A represa foi construída para poder levar a água por tubulação para a Serra do Mar Abaixo, onde foi construída uma usina hidrelétrica. A energia elétrica produzida na usina de Henry Borden é mandada depois para a região metropolitana e foi essa energia elétrica que viabilizou o crescimento da região metropolitana e o início da industrialização do país. Eu vejo que todo rio se move em direção ao mar. E o mar está sempre recebendo todos os rios. Mesmo que o fluxo natural do rio seja em direção ao mar, nem sempre é possível ele atingir a meta. Mas isso é parte do movimento natural. Às vezes o rio realmente encontra um obstáculo natural, às vezes ele se torna deserto.
Às vezes ele volta às nuvens e depois volta para cá de novo na forma de chuva. E assim é a vida. Assim somos nós enquanto rios em direção ao oceano. Nós, enquanto almas individuais, se movendo em direção à unidade. Nós passamos também por desafios, mas desafios naturais, que faz parte do nosso próprio processo. Então, na medida em que a gente bloqueia isso de uma forma externa, de uma forma mecânica, nós precisamos realmente compreender se, de fato, nós estamos ajudando a natureza ou se nós estamos atrapalhando. A represa Billings foi construída para que houvesse a reversão do rio Tietê e rio Pinheiros, enchendo o reservatório Billings, e esse reservatório verte lá para Cubatão, na usina Henri Borden. Nós, com isso, geramos um problema ambiental imenso, que não foi previsto naquela ocasião. Não foi previsto porque não se pensou que a região metropolitana ia receber tamanha quantidade de pessoas, 21 milhões de habitantes hoje, e que essa população toda ia se instalar num território com uma urbanização muito precária. Precária por quê? Grande parte da população foi se instalando em loteamentos informais, sem infraestrutura urbana e de saneamento, levando esgoto, lixo para dentro dos córregos, impermeabilizando uma área muito vasta, ocupando inclusive beira de córrego, em cima dos córregos, com ruas, avenidas, edificações de todo tipo, baixa renda, alta renda, todos os bairros cresceram dessa forma. E muito lentamente foi se colocando infraestrutura, de saneamento principalmente. E nós não terminamos de fazer isso. Nós ainda temos uma quantidade importante da população sem coleta e tratamento de esgoto. Nós eliminamos as áreas florestadas, os brejos que poderiam infiltrar a água e lentamente alimentar os córregos. Então, o que nós temos no final são canais que recebem muita água de chuva. E a maior parte do ano, nesses canais, nós temos só esgoto. E esse esgoto vai para o Rio Pinheiros e depois vai mandado para Billings. A questão é que a opção clara foi de consolidar um modelo de bombeamento. Com o tempo, esse bombeamento de esgoto contaminou a Billings de uma maneira muito séria e que só seria bombeado se tivesse ameaça de enchente. Isso significa que o conjunto de pequenas represas barra o Rio Pinheiros, e o Rio Pinheiros, quando nós não temos chuva, quando nós temos um período de estiagem e que os afluentes do Rio Pinheiros mandam muito pouca água, o Rio Pinheiros fica meio paralisado, é uma lagoa. Se você olha por cima dos prédios, você vê que aquele lixo flutuante fica ali meio parado, né? Ele não corre praticamente nunca na direção do Tietê. Fica parado à espera de quando tiver chuvas abundantes, as turbinas serem acionadas e a água do Pinheiros, com uma parcela de água também do Tietê, ser enviada na direção da Billings. A humanidade vem praticamente desde sempre em estado de praga biológica, porque o homem vem sendo guerreiro praticamente desde sempre. Mas uma olhada à luz da biologia, a humanidade está na adolescência. É aquela idade de fazer besteira, né? Aquela idade da gente fazer bobagem ainda, né? Então, daqui a um tempo, se sobrevivermos, entraremos em estado de excelência biológica, maturidade. Eu tenho dito que uma criança nasce livre. Nasce amando, nasce confiando. Vê uma criança, ela pega na mão do pai e vai embora, sem saber para onde o pai está levando. Ela confia, porque ela ama, ela se sente amada e, por isso, ela simplesmente segue o fluxo. Mas, aos poucos, a criança vai aprendendo a sentir medo. Ela vai aprendendo a ter ciúmes,
ela vai aprendendo a ser possessiva. E ela vai aprendendo mediante choques de desamor, experiências traumáticas. Eu falo de choques de humilhação, de exclusão, de abandono, de rejeição. Isso tudo faz com que a criança perca o chão, perca as referências. Então ela começa a se defender. Ela cria mecanismos para se proteger, para conseguir sobreviver. Ela desenvolve vaidade, desenvolve soberba, desenvolve compulsões, desenvolve uma série de mecanismos psicológicos para anestesiar a dor. A dor de ter perdido realmente a confiança, de ter perdido a espontaneidade. Ela se sente constantemente ameaçada, porque é como se ela tivesse sido traída na sua confiança. Em estado de praga biológica, a gente criou sociedades totalmente baseadas no poder. Guerra, posse, destrutividade é o poder. Quando o poder entra por uma porta, o amor sai pela outra. Para o amor poder voltar, o poder tem que sair. Estamos ainda numa sociedade que é regida pelo poder. Poder destrutivo, né? Poder destrutivo, de posse. Back in the old days, if you look at the old Aramaic wedding ceremonies, for example, the old the traditional wedding ceremony was the man bought the woman from the family. It wasn't about love, it was about women being property. Woman is my property, the earth is my property, money is my property. And this is the root of toxicity. It's not how many PCBs are in a river. It's not how much pollution is in the air. That's the effect. But the cause is the bully ego saying, you know, this is my woman, this is my land, this is my, everything is mine, nothing is yours. Nós estamos tremendamente dominados pelo racionalismo, pelo materialismo, que se tornou como um culto. Um culto que cria falsas esperanças. E por conta disso, nós não conseguimos perceber a realidade mais profunda das coisas. As relações estão hoje totalmente bélicas e totalmente focadas no poder. As relações familiares, as relações entre amigos, os agrupamentos, os amores que a gente vive. A gente dá nome de amor porque a gente quer viver o amor. Mas na hora da execução, não é amor que acontece, é um trato. É uma relação de uso, é um contrato. Então eu vou achar alguém com quem eu tenho o mínimo de afinidade. Afinidade, só que priorizando, colocando à frente a conveniência. Tal pessoa tem pós-graduação, não sei o quê. Ah, então dá para ser minha companheira. Agora, e o afeto? E o afeto? Na maioria das vezes se perdeu o pouquinho que tinha lá no começo. Então eles vão fazer amor? Vão. Eles vão viajar? Vão. Mas como? Com que amorosidade? Com que leveza? Com que troca, com que dinâmica de troca de energia, com que fluência, a exemplo do rio, que é a fluência pura, que está entregue ao acontecer, e o casal precisa estar entregue ao acontecer. Aí que está a riqueza da vivência amorosa, eu estar entregue ao acontecer junto com a minha parceira. Mas é interessante, essa coisa do impermeável, por exemplo, isso aí dá uma bandeira da gente impermeável. Olha só a sua palavra, impermeável, não entra. Não quero que entre nada. Então a gente fica pessoas impermeáveis, acreditando que o mundo seguro é aquele que tudo é impermeável. Nada vai entrar aqui, está tudo sob controle. E aí inunda, claro, é a mesma coisa. Tudo que você não deixa entrar, não tem um fluxo e tal, vai inundar e destruir tudo. De novo, é a mesma coisa da emoção do que acontece fora. Você conteve, impermeabilizou, não é permeável, não sente, não deixa entrar, uau! Se prepara para o tsunami, porque por algum lugar vai sair. A pele é tão linda, né? Porque ela é permeável e ela é um órgão de percepção maior que tem, justamente porque ela tem essa capacidade de deixar entrar e sair. Se fosse impermeável, imagina, eu não só não conseguiria ser viva,
Mas se por acaso fosse, seria viva e idiota, porque não seria capaz de reagir. Quando represamos as águas, é como represar os nossos sentimentos. Estamos criando uma arteriosclerose, estamos criando doenças no nosso sistema circulatório emocional. Estamos prendendo a nossa capacidade de ser nós mesmos. E aí você olha fora e fala, meu, como assim? Como é que alguém acha que uma coisa que chama represa faz algum sentido? Chama represa. E represando acontece o quê? Ah, é muito claro, se a vida é fluxo, a morte é a falta de fluxo. Então, toda vez que o fluxo é interrompido, isso traz doença. É inevitável. Sempre que existe uma estagnação dos estados, dos conteúdos que precisam ser transformados, existe uma paralisação em algum órgão, fisicamente. Então, eu acredito que essa estagnação é reflexo de uma estagnação que está acontecendo em outros estados, nos pensamentos, nos sentimentos. Porque a água parada não é benéfica como emoções em nós. Se nós queremos guardar uma emoção, segurar uma emoção, ela nos trava. Trava o diafragma, a respiração fica dura, o corpo fica enrijecido e os nossos relacionamentos deixam de fluir. Então, é preciso encontrar esse contato com as emoções e conhecê-las para poder utilizar de forma adequada. Não pode negar nem aprisionar. Até na metáfora, se a gente pensa que rio é vida e que o mar é o coletivo que junta tudo, olha o que acontece com essa ideia de inversão de fluxo. Qual é a relação com o inconsciente e com o supraconsciente quando você tem o teu fluxo retido e invertido? Vira contra você mesmo. Vira contra, e aí vira perversão, vira violência, vira tudo isso, é a mesma coisa. Então, como dizia Mahatma Gandhi, qualquer coisa que possa impedir a autorrealização individual é uma violência. A gente pensa que violência é só tiro, soco, etc., né? Mas se você impede um ser de se realizar completamente, se manifestar completamente como é o seu propósito de vida, nós estamos sendo violentos. Violentos com pessoas e violentos com a natureza. Um rio que nós paramos, que nós estagnamos, nós estamos sendo violentos com essas águas. Nós somos violentos com pessoas que nós não permitimos que se manifestem. Somos violentos com pessoas que nós não permitimos que governem. Somos violentos com pessoas que nós impedimos o seu desenvolvimento como pessoa, que nós queremos controlar e dominar. Se a água tem essa capacidade de transmitir informação, como mostram os experimentos, por exemplo, do Masaru Emoto, né? Imagina a informação de um rio impedido de correr no seu fluxo. Nós estamos nutridos por essa informação. Ah, eu queria ir para lá, mas não dá. Você está sempre na contramão. A gente está recebendo essa informação o tempo inteiro. Então, isso deve estar interferindo na gente de alguma maneira. Quem está doente não é o rio. Quem está doente somos nós. A gente olha para o rio Pinheiros, para o rio Tietê, eu não vejo um rio doente, eu vejo uma cidade doente. Eu vejo pessoas doentes. Sabemos também que muitas vezes precisamos, de alguma maneira, administrar os nossos sentimentos, né? Então, é inteligente você expressar sentimentos nos momentos adequados. Assim como muitas vezes é inteligente também você represar a água para poder distribuir e utilizar de uma forma sábia. Mas de uma forma sábia. De uma forma sábia. Existe muito pouca inteligência na forma como temos escolhido gerenciar os nossos recursos, inclusive o próprio sistema hídrico.
esqueminhas de ciclo da água, a gente vê que um fator determinante para a produção de água, para a manutenção de água em quantidade e qualidade, são as florestas. Então a gente vê todo esqueminha que tem de ciclo da água, tem lá a florestinha fazendo o processo de evapotranspiração, né? Ou seja, botando água na atmosfera para chover depois, ou é na florestinha que tem as nascentes do rio do ciclo da água, porque as florestas são as grandes esponjas que absorvem a água vai para o seu subsolo, vai para o lençol freático, que são as áreas de recarga, e essa área de recarga, né, o lençol freático, brota formando os rios. Legal. Aqui a gente perdeu as florestas. E junto com as florestas, a gente perdeu uma parte virtuosa do ciclo da água. Então, por exemplo, aqui estamos em São Paulo, também historicamente conhecida como Terra da Garoa. Cadê a garoa? Em dias de inverno, quando a gente tem inversão térmica até, a gente chega a ter o centro de São Paulo com 12% de umidade relativa do ar. Isso é o deserto do Atacama, o deserto mais seco do mundo. Caraca, onde é que foi a água? Cadê a garoa? A garoa sumiu, a umidade sumiu, porque a floresta desapareceu. Se a gente olha no planeta as zonas mais áridas, elas são zonas de menos possibilidade de dispersão afetiva. São, em geral, zonas também onde a mulher ela é muito boicotada, inclusive, principalmente, do ponto de vista sexual, assim, de cortar o clítoris ou coisas assim. E se existe uma relação? E se as águas que brotam da gente com as emoções e as águas que brotam da gente no sexo mesmo, que é uma forma extremamente sofisticada de mudança de estado, não tem a ver com as águas de tudo? E aonde há desafeto, aonde há atrito, aonde há desamor, aonde há menos possibilidade de liberdade, inclusive sexual, a seca. Pode ser, a gente não sabe, mas eu acho que valeria a pena investigar. Você olha para o Pinheiros, você não está olhando para um rio simplesmente, você está olhando para um espelho. Então, na verdade, o Pinheiros não é aquilo. O Pinheiros é um rio. Quando a gente diz assim, pô, o Pinheiros está fedendo pra caramba hoje, a gente está cometendo um super erro. O Pinheiros não tem cheiro. O cheiro é nosso. A gente está vendo um espelho de como a sociedade vê esse rio. Ou não vê. Porque, na verdade, já acha que aquilo é um canal, que é um esgoto a céu aberto, etc. Né? Você não limpa um rio de maneira nenhuma, uma bacia ou recupera um ambiente, se o saneamento não começar num primeiro... Tem um lugar para começar. Um lugar que, se não começar por ali, não limpa. Aqui. Você tem que começar a separar esgoto de água aqui. No olhar, na mente, na sua maneira de ver, na sua maneira de pensar o ambiente. A única maneira da gente lidar sabiamente com esses desafios que estão se manifestando fora é aprendendo a lidar com os nossos sentimentos interiores. É aprender a acolher os nossos medos, acolher as nossas raivas, os nossos ciúmes, assim como acolher também o nosso lado luminoso. Mas a gente não consegue dar passagem para o nosso lado luminoso se a gente suprime o lado sombrio. Se a gente tem essa dificuldade, né? Tem aí essa resistência de encarar as nossas imperfeições. A raiva pode ser uma alavanca de transformação do mundo, mas se ela ficar parada em mim, se eu não fizer nada, se eu apenas ficar reclamando e resmungando, se eu concentrar em mim essa energia que não é benéfica, eu acabo passando mal, ficando doente ou causando violências. Se a gente não tem a prática de lidar com as próprias emoções, de lidar com o próprio desejo, de lidar com o afeto, de não viver anestesiado, se eu não sei fazer isso, então não me mostra, deixa aí embaixo, que eu não quero nem saber, mesmo que vá feder pra caramba. E é isso que acontece na vida da gente. Tudo aquilo que você não trabalha, fica lá, vai acabar fedendo, que nem o rio, coitadinho. Sentimento suprimido são tóxicos. Cada lágrima não derramada é uma barreira. Cada protesto não enunciado é uma barreira para quê? Para a expansão da consciência.
Então, acho que só o momento que a gente começar a perceber que é muito mais legal quando você se entrega e conhece as emoções, se entrega para o afeto, se entrega para a experiência, se entrega para o desejo, etc. E percebe que isso não é nada assustador, ao contrário, é muito construtivo. Aí a gente consegue liberar os outros. Porque senão a gente vai continuar achando que tem que represar, que tem que impermeabilizar, que tem que tampar, que tem que esconder, etc. Como temos que liberar as águas dos rios, nós temos que aprender a liberar as nossas energias e as nossas emoções. Isso não é sair matando e batendo em ninguém, é o contrário. Eu percebo que eu estou indignada com alguma coisa, eu sinto a indignação, eu respiro essa indignação e permito que ela se vá. Porque aí eu vou encontrar soluções que sejam éticas, não violentas e coerentes com princípios do bem-estar coletivo para pôr em prática. As pessoas, eu acho que têm muito pouco contato com o que é a transformação individual e o que é a repercussão que uma transformação individual tem no todo. Porque o que eu faço em mim, e se eu trabalho principalmente com o meu sentimento, eu estou fazendo uma limpeza da minha água. Então, se eu trabalho no meu sentimento, existem muitas técnicas, a primeira delas é, na verdade, a conscientização. Depois a gente faz o resto. Sem conscientização e sem intenção e sem uma atitude de agradecimento, não se faz a limpeza. Tudo que nós jogamos no mundo com palavras, com pensamentos, com gestos, com atitudes, eles vão transformando a nós mesmos e a realidade à nossa volta. Então, nós temos mais que agradecer do que insultar. Então, as pessoas dizem assim, ai, que coisa horrorosa, uma seca, não chove, faz 3 meses. Depois chove 3 dias, ah, já está demais, agora está demais. Quer dizer, onde está o agradecimento pela chuva que ela pediu? Nós não temos o hábito de agradecer. Agradecer faz a transformação. Então, eu acho que nós não tomamos conhecimento com a água no planeta, porque está aí mesmo. Uma coisa gratuita, uma coisa que vem em todo lugar. Nós temos água, até o Brasil é um país banhado pela água. Eu digo que o branco está se conscientizando cada dia mais ao valor que a água está tendo na vida dele. Os nossos anciões dizem que muitas vezes a gente só consegue dar valor a alguma coisa na nossa vida quando a gente não tem mais. E o sinal já foi dado para a gente dar valor à nossa água, que ela está nos ensinando a ter ela como um presente da Mãe Terra. Sabe por quê? Porque o ser humano, ele só consegue ver o valor da saúde quando ele perde ela. Ele só consegue ver o valor de alguma coisa quando ele perde. Infelizmente, é assim que o ser humano funciona. Vamos sim se unir para manter a natureza intacta. Manter os rios, tentar manter os rios sempre cheios. Não poluir. Não desmatar para que a floresta possa chorar água para nós. Porque nós não estamos preparados para seca. O rio, independente da condição que ele está, ele é um organismo vivo. Então, assim, que partindo dessa premissa que ele é um organismo vivo, todo organismo vivo tem uma condição natural de se regenerar, de cicatrizar. A cicatrização do rio é a sua autodepuração.
O fluxo do rio, o volume do rio, a agitação do rio, vai fazendo com que ele volte a ter vida ao longo do seu curso. Então, a gente pega, por exemplo, no caso aqui da metrópole de São Paulo, que tem seus grandes rios, suas grandes veias poluídas, a gente vai ter que ter um tempo de circulação até que, com que a paisagem, até com que os meandros do rio, as quedas do rio vão oxigenando essa água, de modo que as bactérias que vivem naquele rio tenham oxigênio suficiente para consumir a matéria orgânica que nós jogamos no rio, e com isso ela vai passando pouco a pouco por um processo de depuração. Todo rio passa por isso. Só que ele tem limites. Quando a gente tem uma concentração de material orgânico, como a gente tem aqui no Pinheiros e no Tietê, o que acontece é que, como o rio Tietê é um rio que corre para o interior, ele vai ter um percurso aí de mais de 100 quilômetros, onde ele ainda vai carregar uma condição de um rio com baixa oxigenação, com um mau cheiro, é claro, com espumas, sem peixe, sem vida. Mas o que acontece? Passou esse trecho de oxigenação de corredeiras e meandros, o rio volta a respirar. Então é muito doido a gente ver esse processo de autodepuração. Quando a gente chega em Barra Bonita, que está um pouquinho mais de 200 quilômetros aqui da capital, o que a gente já vê é um rio vivo, com peixe, com usos, com contemplação, com as pessoas curtem o rio. E dali para baixo, todos os demais aí, 600 quilômetros do rio Tietê até ele desaguar lá no rio Paraná, é um baita de um rio vivo. Enxergando isso como um rio, e não como um canal que ele está hoje, esse rio merece correr. Ele merece muito mais do que ele recebe hoje enquanto qualidade, enquanto carinho. Então, a coisa, por exemplo, do volume de esgoto que ele recebe ainda é um absurdo. Pensando em soluções de como é que a gente deveria olhar para esse rio e senti-lo como um rio, ressignificá-lo enquanto um rio, tem a coisa de olhar severamente para a questão do tratamento do esgoto. Para a gente conseguir restaurar todo esse sistema, é fundamental que a gente venha de montante para jusante, ou seja, das partes mais altas para as mais baixas. Com isso, a gente vai restaurando e garantindo as cabeceiras dos rios, que são locais fundamentais, são locais chaves para permitir a surgência, para permitir que essa água flua. E nesse sentido, à medida em que essas águas vão passando pelas áreas urbanizadas, os esgotos dessas áreas urbanizadas também devem ser tratados para que não ocorra como aqui nas cabeceiras do Tietê, em que logo que ele sai ali das nascentes em Salesópolis, ele já vai recebendo uma cargas enormes de esgoto, então ele morre. A partir daí, melhores águas chegarão aos cursos d'água maiores. Com isso, essas águas vão levar vida cada vez mais à jusante desses corpos d'água, permitindo que o próprio rio flua e beneficie as comunidades que vivem cá embaixo e que precisam dele também. Não é mais aquela política de esperar estragar tudo para tratar numa estação gigante. Estação de tratamento grande funciona? Funciona. Só que ela depende de uma rede absurdamente grande para, por exemplo, tratar esgoto. Então, quer dizer, você constrói, para construir a estação grande é rápido? É. Para fazer a malha é rápido? Não. Então, você vai passar décadas fazendo a malha para poder trazer esgoto de 60, 70 quilômetros, como é o caso de Barueri, né? O esgoto de Parelheiros vai ser tratado em Barueri. Isso dá mais de 60 quilômetros. Por que a gente não tem uma estação de tratamento de esgoto aqui na margem do Rio Pinheiros? Ao invés de exportar todo esse esgoto lá para Barueri, por que a gente não fez uma planta menor aqui e tratou com eficiência, rapidez, velocidade o esgoto que é produzido aqui na Zona Sul? A gente ficou refém dessas opções ou dessa visão velha, tecnicamente velha. Porque, por exemplo, hoje em dia nós temos engenheiros pensando pequenas plantas, plantas diversificadas para tratar o esgoto, seja o biodigestor, os mais alternativos, as bacias de evapotranspiração, seja pequenas ETs, tem vários modelos diferentes, que você pode tratar localmente, né? E isso é muito rápido, porque você vai construir uma coisa pequena no terreno que daria para construir uma casa. Você vai fazer o cano em 4, 5, 6 ruas, quer dizer, é uma obra que numa rua acontece de uma forma muito rápida, muito pouco impactante, e de uma forma muito rápida você devolve a qualidade para aquela região.
é fundamental a descentralização do tratamento dos esgotos, pelo menos em níveis que seja possível num primeiro momento, para que as vazões mais limpas sejam garantidas e, com isso, usos melhores possam ser feitos dessas águas. O Pinheiro, sendo um afluente do Rio Tietê, ele contribuiria diretamente, tendo melhor qualidade, para que, de fato, a gente tivesse um volume maior de água no Tietê, uma depuração mais rápida dessas águas, né? E a partir do momento que a gente tem essa mobilização, o que a gente mais quer é que essa mancha de poluição que hoje em dia desce o Rio Tietê, ela vá se aproximando cada vez mais da cidade e cada vez ela fique mais fraca aqui dentro da cidade, né? De modo que a gente volte a ter rios vivos e úteis, né? Com 21 milhões de habitantes, a quantidade de água necessária para a vida, para abastecimento público, para as atividades econômicas aqui na região metropolitana é uma quantidade muito grande de água. O que a região produz de água não é suficiente. Ou seja, se nós coletarmos a água de chuvas que cai aqui, ela não é suficiente para dar conta dos usos que estão instalados. Então nós vamos buscar, já buscamos desde a década de 70, água em outras regiões. Nós fazemos isso em prejuízo dessas outras regiões. As outras regiões se ressentem dessa retirada de água. Então, quanto mais a região metropolitana de São Paulo trabalhar para ser autossuficiente em termos de água, para diminuir a sua dependência de outras regiões, ela vai ser mais sustentável. Só que ao longo do tempo, isso foi comecinho da década de 90, a gente teve um período de escassez de água muito grande, a represa Guarapiranga praticamente secou e tiveram a ideia de fazer a transposição de um dos braços da Billings, o Tacoacetuba, para a represa Guarapiranga, para ajudar no abastecimento da Guarapiranga. Ou seja, a gente está tirando água da Billings, que recebe o Rio Pinheiros, e jogando na Guarapiranga, que abastece 5 milhões e meio de pessoas atualmente aqui na metrópole. Essa crise, ela é uma transição de achar que tudo é escasso e a gente percebe as coisas como escassas porque o foco estava no consumo e nas coisas tangíveis. O que, que vale? Vale o que é coisa tangível. Ah, coisa tangível, você consumiu, ela acabou. Então, uau, tudo é escasso. Então, nós vamos brigar por isso e a gente vai tentar conter o máximo possível porque vai acabar. Só que não é assim, porque tem coisas que não se consomem com o uso, mas que se multiplicam com o uso. E essas coisas são também as que mais importam, porque é tudo que tem a ver com conhecimento, tudo que tem a ver com relações, tudo que tem a ver com colaboração, tudo que tem a ver com experiência. Tudo isso não se consome, mas se multiplica. Quanto mais você faz, mais tem. E a principal resistência que observamos é o medo da escassez, é o medo de que vai faltar, né? Então, assim como nós somos dominados pelo medo de expressar a espontaneidade porque vamos ser machucados, esse mesmo medo se manifesta exteriormente. Temos medo de que vai faltar energia, temos medo de que vai faltar água, temos medo de que, se nós fizermos aquilo que precisa ser feito, haverá falta, haverá escassez. Mas perceba que isso é um círculo vicioso, é um círculo sadomasoquista que está gerando cada vez mais falta, cada vez mais sofrimento e cada vez mais medo.
Então, nós precisamos ter coragem de interromper esse círculo vicioso. Imagina o seguinte, olha como seria uma metáfora. Que nem a gente está guardando a água, né? Então, diz assim, guarda a água para poder gerar energia. Então, eu vou fazer o seguinte, eu não vou gostar de ninguém, eu não vou me relacionar, eu não vou conversar, eu não vou falar nada. Aí eu vou guardar bastante amor. E quando eu tiver com bastante amor, aí o quê? Aí o que acontece se eu passo anos sem gostar, sem falar, sem cuidar, sem me relacionar? É evidente que toda a minha capacidade de gostar desaparece. E eu fico afogado em tudo que se pode imaginar. É a mesma lógica. Como assim acumular? Não faz o menor sentido o acúmulo. Porque na natureza, sempre a ativação das coisas acontece no fluxo. O acúmulo e a retenção, ela é sempre um sinal de morte. Eu acho que a gente tem dentro de nós um pouco disto, de ter medo de faltar, não é? A gente ficou com um pequeno trauma aí, e é um trauma coletivo, não é individual, né? Precisamos ter. One of the other really destructive belief systems is the belief that in order to be healthy, the economy has to grow. The economy is nothing but a subset of ecology. If you think you have to grow to be healthy, that's like saying you never get older than 18. You know, you grow and you're young, and then you stay the same for a while, then you kind of let things go. In the natural order of things, there is not growth, but there is growth and then diminishment and circulation. There's like the changing of the seasons. In order to grow, what happens is governments have to borrow money and charge interest. In order to pay that interest, people have to produce more. Every year you have to make more money because every year the prices go higher. Because every year you have to have a greater gross national product. If you really look underneath this growth mania, I have to build the tallest building, I have to make the most money, I have to be the fastest, there's tremendous scarcity. The root of the scarcity paradigm is, I'm no good. There's something wrong with me. If you believe deep inside yourself, you may not be conscious of it, but if you think there's something fundamentally wrong with you, you will compensate, you will inflate, you'll become a millionaire or want to have like 1,000 wives. Or I remember Imelda Marcos in the Philippines, she had 2,000 pair of shoes. Who the hell needs 2,000 pair of shoes? This is scarcity, this is not abundance. Abundance means really appreciating what is there and honoring what is there and just we use what we need. No balancinho eu vou, ao seu ladinho eu vou, cantarolando nessas águas do amor. Em águas claras eu vou, soltando medo assim vou, porque só posso é fazer parte deste amor. Uma coisa assim que a gente tem essa cultura que o colonizador deixou na gente da infinitude dos recursos. Então parece que nunca vai acabar. Talvez nunca acabe em quantidade, mas a qualidade foi embora. A gente não tem mais como aproveitar grande parte dos nossos recursos aqui. Então o que a gente tem feito? A gente continua buscando cada vez mais longe a água. E quanto mais longe a gente vai, a gente passa a ter, primeiro, problemas de ordem legal e problemas de brigas mesmo pela água, de conflitos instalados, né? Porque a gente está indo pegar água dos vizinhos. Porque aqui a gente não tem mais água. Ou melhor, a gente tem água. Só que a água está poluída. E a gente não quer usar água poluída, né? E ao invés da gente olhar para nós mesmos e falar, pô, vamos cuidar dessa água, a gente prospecta água mais longe, como a história da NASA, buscando água em outros planetas, se a água já está aqui. Então vamos cuidar da água que está aqui, vamos virar os holofotes para dentro, né, e falar, pô, vamos cuidar dessa água interior, dessa água que já está aqui dentro da cidade ou das cidades. Não faz sentido, né, a gente buscar água cada vez mais longe para cada vez produzir mais esgoto aqui. Qual é a solução para São Paulo? É usar o que nós chamamos de a água de dentro.
é a água que está aqui na forma de esgoto. Todo esgoto que é tratado gera água de reuso. Para onde vai essa água? Se a gente for pensar no quanto de água a gente consome, é equivalente ou praticamente equivalente ao quanto de água de reuso a gente vai produzir. Na verdade, só existe uma determinada quantidade de água, a água que está no mundo. Não se faz água nova e nós estamos sempre reutilizando essa água. Olhando para essa questão energética, né, sabendo que toda essa retificação do rio, né, toda essa descaracterização do rio Jurubatuba virando o rio Pinheiros, a construção das barragens, tem a ver com produção de energia elétrica. Contudo, já são passados mais de 100 anos dessa história. E o que a gente tem hoje em dia, em termos de plantas produtoras, geradoras de energia elétrica, a gente tem uma diversidade absurda de plantas que não são impactantes para o meio ambiente, ou se são impactantes, em pequena escala. Então, a gente não precisa justificar a questão dessas usinas hidrelétricas dentro da cidade, pondo todo o rio em risco, etc., pela produção de energia elétrica. A gente pode e deve investir em outras plantas. A gente tem uma questão, inclusive, de várias fazendas eólicas que estão sendo instaladas no Brasil, que não estão ligadas à rede distribuidora de energia elétrica brasileira. Quer dizer, a gente tem que começar a tirar a pressão das hidrelétricas e diversificar a planta de produção de energia elétrica, até por uma questão de segurança. A gente viu o que aconteceu aí, deu crise no Rio, para a hidrovia, para a produção de energia, encarece o custo da tarifa energética, sendo que a gente estava cheio de sol. A gente não teve chuva, mas a gente teve sol em abundância. Cadê as nossas fazendas solares captando essa energia do sol? Já que a gente não teve chuva para alimentar o rio, então vamos botar a captação mais para energia solar. Deixa o rio vivo, deixa o rio correr, deixa o rio livre. Com muita frequência se fala das perdas expressivas de água das empresas de saneamento. Praticamente um terço, até um pouquinho mais que um terço da água aqui na metrópole é perdida só pela questão do vazamento nas redes. Imagina que São Paulo cresceu muito rápido, de uma forma absolutamente descontrolada, em pouquíssimo tempo. Então você consegue imaginar que essas ligações, essas redes de abastecimento também foram feitas às pressas. E já foi há bastante tempo atrás. Então a gente tem perdas significativas de água. Isso aí passa a ser um outro crime, uma outra ineficiência que a gente tem no sistema. Como se você pensasse num paciente com hemorragia numa mesa cirúrgica, em que você quer fazer uma transfusão de sangue, mas ele ainda está perdendo sangue. Não faz sentido. Primeiro você estanca, depois você faz a transfusão. E assim tem que ser a cidade. Primeiro a gente estanca as perdas, reduz o consumo onde desnecessário e aí a gente parte para as outras fontes de água. Nós estamos vivendo uma mudança de paradigma que funcionou até agora e não funciona mais. Que paradigma era esse? O paradigma de ter razão, de ser verdade. O paradigma que nós chamamos, podemos fazer uma comparação, é um paradigma mais mental. E nós estamos entrando num outro paradigma em que já devíamos ter entrado há muito tempo, mas essa resistência existe na população de mais de 2.500 anos, em que é o paradigma dos valores de Estado. Compaixão, aceitação, entrega. The new paradigm I call the age of Shakti. Shakti is a maternal principle, a female principle. One of the reasons that we have laid waste to the earth, one of the reasons that the rivers and the forests are in such bad shape, one of the reasons why the bees are disappearing, one of the reasons why genetic engineered food is taking over, you know, automatically, is because we have forgotten Shakti. We have forgotten the feminine side of life. The feminine side of life is not just a question of gender. It's not whether you're a man or woman. It's your ability to feel and your ability to kinesthetically sense the world. Esse feminino é uma manifestação da mãe. Em última instância, as águas são uma representação da mãe.
E como é que nós estamos em relação à nossa mãe? Como é que nós estamos em relação à nossa mãe? Se guardamos mágoas, ressentimentos, se no mais profundo temos raiva, e às vezes a raiva até mesmo na sua manifestação passiva, que é a indiferença, é assim que a gente vai tratar a natureza. É assim que nós vamos tratar as águas, as florestas, os animais. E nos dividimos e nos partimos em partidos diferentes, em grupos de futebol diferentes, e lutamos. Mas imagine dois times de futebol e as torcidas que se odeiam, mas os jogadores pulam de um time para outro. O que é isto? E se não houver dois times, não há jogo? Começar a respeitar mais é a mesma coisa. Eu respeito a vida, eu respeito a água. Como é que eu restauro as águas? Como é que eu restauro a energia, a vida dos rios? Como é que eu restauro a justiça? Como é que eu restauro os sistemas educacionais? A minha visão de geografia e de história, que ainda é muito violenta, agressiva. Nós aprendemos história, o que é das guerras? E as histórias da paz? E as histórias dos grandes acordos? Dos povos que não lutaram e que se uniram para um bem comum? Nós não sabemos disso. Vai dar a impressão que só existe uma solução, que é a guerra e o conflito. The whole idea of belief systems is an understanding that everything is coming out of consciousness. If countries feel that they need to spend half of their gross domestic product on an army, it's because of the consciousness of fear. And that consciousness of fear is not unjustified. I mean, there have been wars, there have been oppressions. There, you know, these things are our history. The question is, as the Irish writer James Joyce once said, history is a nightmare from which we are trying to awaken. We don't want to repeat the history. We want to heal the history. Então, eu acho que a gente está sendo chamado agora, porque, infelizmente, o ser humano, ele evolui através de duas coisas, não é? Das informações que ele vai buscar aqui e ali e do livre-arbítrio, não tem outro jeito. E é bom que seja assim. Mas então, às vezes, a gente precisa sofrer um pouco para poder mudar de rumo. Então, se a gente faz assim, inverte o binóculo e diz, vamos organizar a sociedade e a economia não em torno do consumir, mas em torno do cuidar, pronto, resolveu. Tem abundância para todo mundo, porque são infinitas as atividades do cuidar. Eu acho que o nosso DNA, que é muito sábio e que quer continuar existindo, está fazendo com que o maior número de seres comece a despertar para essa percepção de que somos vida e que tudo é vida e que temos que cuidar tanto daquilo que falamos, pensamos, sentimos, como aquilo que está fora, porque estamos diretamente relacionados. Eu tenho visto muita mudança acontecer. Eu tenho visto... Que venha. Eu tenho visto uma mudança no olhar para a água muito grande em todas as escalas da sociedade. Eu tenho visto engajamento de pessoas, eu tenho visto engajamento de empresas e de indústrias e da sociedade como um todo. Essa passagem de consumir para o cuidar é talvez a maior mudança de mentalidade que a gente precisa fazer. E para praticar essa mudança, a gente precisa criar novos hábitos. Então, lidar com a água de outra maneira é um dos melhores hábitos que pode colaborar com a mudança de mentalidade. E se você quer ser fluido, e se você quer ter abundância, e se você quer ter afeto, e se você quer ter colaboração, e se você quer ter qualquer tipo de riqueza, se joga no fluxo, porque é do fluxo que isso vai surgir. Eu acho tanto aqueles que estão trabalhando como no
sentido de progresso, de desenvolvimento, e pensando de como que nós podemos até mexer nesses rios e nessas águas, de forma que elas possam beneficiar as populações, e às vezes esquecemos das populações ribeirinhas, esquecemos da natureza e do seu próprio percurso, né? Como trabalhar juntos, prestando atenção e aprendendo com a natureza, não lutando contra. Porque eu acho que esse é o maior problema, nós lutamos contra. Queremos fazer a natureza de forma do meu pensamento, de como eu acho que tinha que ser. Quando eu puder ver que a natureza tem um caminho muito suave e macio, forte e violento também, eu puder unir as minhas forças a, eu vou criar melhores condições para todos nós, espécie humana, vivermos no planeta em mais harmonia e alegria. Tem uma dimensão, quando a gente fala em trabalhar com as águas, que é perceber a sutileza de que é como todos estão conectados à água. Ou seja, a água ou rio é algo que integra todo mundo. E a gente tem percebido isso no nosso trabalho, como os artistas se aproximam porque a causa toca os artistas. Os esportistas se aproximam porque a causa toca o esporte. E vamos encontrar o poeta, vamos encontrar o engenheiro, vamos encontrar o empresário, vamos encontrar o banqueiro, vamos encontrar o político. Para resolver a questão da água, a questão da limpeza, do tratamento, do cuidado com os nossos rios, vai depender de cada um desses personagens e cada um fazer a sua parte. Como é que a gente vai resolver isso? A gente não tem a resposta. Agora, a gente sabe que a gente vai precisar resolver com todo mundo. Então, o chamado nosso é esse, para que todos entrem com o que podem contribuir. Quando a gente olha um rio limpo, aonde quer que seja, você automaticamente entra num estado mais contemplativo. A tua atividade mental baixa. Você começa, de alguma maneira, a ser entremeado por esse espírito que o rio traz. Se a gente quer recriar um sentido de bem-estar nas cidades, um sentido de fraternidade, um sentido de encarar as cidades e o nosso espaço, de viver como um espaço comum, de direito de todos, de ter acesso à água em quantidade e qualidade, a gente necessariamente precisa passar por esse momento de restaurar os rios. Eu sinto que a única saída para o ser humano esse atual estágio do seu ciclo evolutivo é o autoconhecimento. Ele não tem outra saída que não seja olhar para dentro, que não seja entrar em contato com esses sentimentos guardados e poder acolhê-los, poder compreendê-los, poder transformá-los. Então nós nos tornamos muito barulhentos. Nós nos tornamos muito inquietos, muito ansiosos e completamente voltados para fora. Então, o silêncio é a ponte. Ele nos conecta de novo com esse núcleo de verdade, de inteligência que nos habita. Meditação, para mim, é o portal principal. Não é o único. A lógica é muito importante, o diálogo é muito importante. E só meditar também pode ser falso se a meditação não for diretamente encaminhada. Nós meditamos hoje em dia para ter esse conhecimento da mente humana e precisa ter um certo acompanhamento para você não sair numa tangente, como alguns na humanidade já saíram, grandes líderes, né, que começam com loucuras pessoais, achando que está fazendo bem para todos. Buda dizia assim, a mente humana deve ser mais temida que cobras venenosas e assaltantes vingadores. Nós temos que conhecê-la para não sermos manipulados pela própria mente. Falamos muito de manipulação pela mídia, manipulação de outras pessoas. O que Buda diz, e que eu acho que é bem importante, é você conhecer em profundidade o funcionamento da sua mente. Porque ao conhecer este, você conhece dos seus semelhantes, outros seres humanos.
Então, eu tenho sugerido que iniciemos da forma como for possível, nem que seja com um único minuto, parando, se desligando do mundo externo, fechando os olhos, observando o fluxo da respiração, se colocando total no momento presente. Se isso é feito com regularidade, com disciplina, uma vez por dia, isso começa a criar realmente um movimento em direção a esse núcleo, aonde estão as respostas que buscamos. Sinto muito, por favor, me perdoe.
te amo.